Vamos ver aqui acordes avançados. No outro minicurso, nós vimos acordes populares. Neste minicurso aqui, nós vamos ver acordes avançados. Este minicurso aqui não tratará da teoria de como os acordes se formam. Aqui a ideia é passar algumas sequências de acordes que sejam comuns na prática, em nível mais avançado do que os acordes populares que tem no outro minicurso, ok? Lembre que esses acordes avançados aqui, essas sequências, podemos considerar que é um primeiro estágio. Teremos outros estágios de acordes avançados.